Yes, yes. Sending you the location now. In case it wasn't clear. Hello, Pegasus Lifestyle Management. How can I help you? Eu pedi um Mossade! Your beautiful new aircraft is waiting at our nearest airfield. We hope you're very happy, sir. Mossade também serve. Agora um monte de doido. Parar dependendo da distância, eu saio correndo, entro dentro da ambulância, saio fora com a ambulância com os caras ali ainda. Esqueci que você tivesse carro do Bob. Mais fino ainda. Esqueci que você tá de carro do Bob, é mais fino ainda. Não, o negócio é simplificar. Não, porque eu chego ali, saio correndo na frente de todo mundo, entro dentro da ambulância e meto pé. Sim, eu fiz isso no primeiro dia também, chegar entrando e sair, mas depois que eu lembrei que existe cargo bob no jogo, né? Agora eu não faço mais isso. Pois é, a gente até esquece dele. Eu até comprei isso daqui, ó, eu não tinha, eu comprei esses dias. Só porque eu lembrei que ele existe, pra fazer isso aqui. Que simplicidade, ó. Ninguém vê que tem uma ambulância voando. Stealing data just doesn't have the same allure as analog theft, am I right? I mean, it's just not sexy. But soon all the money will be data and this will be the only gig going, so there's that. Avon is exactly the kind of guy I'd like to rob, and I'm working for him! Oh, he better pay us so much, it's like we robbed him. Pronto. Finish. I sent you. This friend of Avon's has the cars we need. And he won't mind us borrowing them. Now, taking out his security team? Well, he's making that sacrifice for the greater good. Technically, his security goons are making the sacrifice. The head of his security team will have the key. Find him, you get access. Cuidado com os caras aqui dentro agora também.
Nossa, na hora de eu entrar eu tomei uma rajada. Vou tentar fazer uns cortes da melhor maneira possível. Legal, tá legal andar na chuvinha com esse carrinho. What can the best mechanic in LS do for you? Deu uma batidinha no seu carro ali, você viu? Uhum. Nossa, meu celular vai pro chão. Se fosse também. Corta melhor a caminhada assim, ou acha melhor deixar mostrando o percurso todo? Deixa, sei lá, tipo o primeiro percurso, só pra mostrar como é que é, e o segundo corto. Sim. Em questão de atalho também, deixar o primeiro completo pra pessoa ver o melhor caminho, caso ela tenha o mesmo complexo, né? É. Sim. Servir de guia. Vou dar super rampada. Quase que o cara atrapalhou com a caminhada. Super, hiper rampada. Fiquei tudo torto, mas tudo bem. Agora eu vou. Agora eu vou. Agora eu vou. Vou dar um close na sua rampada. Dá não que eu caí toda torta. Na hora que você entregar, você solicita o Buzzard de lá. Eu já vou pegar meu chutado, vou ali pegar o Buzzard. Ui, que lindo! Tem que ver a... É? Tem que ver o marabalismo ali do final ali que eu fiz. Depois eu vou ver. You
piece of shit! Inbred moron! Suck my leg! Okay, good work. The stealth chopper's location should be flashing up on your GPS. Wait till it lands and then hijack the thing. Oh, and there will be troops on board, so watch yourself. Caramba, Rockstar andou mexendo nisso aqui, né? Nossa, tem muito cara, não tinha tanto cara assim, não. Só falta você me dizer qual a pula tá lá... Ah, tá aqui embaixo, já ia dizer, só falta você me dizer qual a pula tá lá em cima. Lá, imagina, lá não. Em Paleto Bay ou aqui embaixo. Para de descer gente aqui não? Meu, nunca peguei Ford Lancudo tão lotado assim não, hein? Acho que o Rockstar colocou mais inimigo, pô. Vai! Vai, pô! Sobe logo! Sempre que eu tava fazendo isso daqui, tava com pouco carinho. Tinha três na porta aqui pra entrar agora, porque sempre que eu vou tem um. Era que tinha três. Coisa de loucos. Já vem a Kaká, a doidona, pelo helicóptero. Ai meu Deus do céu, vou sair correndo. Eita. Ai meu Deus. Aconteceu um negócio muito legal aqui. O quê? Tipo, na hora que você pousou, aquela parte da onde tem a metralhadora bateu na minha cabeça, eu meio que caí assim já. Aí você sumiu.